Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Estamos hoje aqui com mais um vídeo do canal Faça Sua Obra. Como vocês estão vendo aqui, ó, hoje nós estamos fazendo um assentamento de pastilhas nessa área molhada aqui do tanque, ó, para proteger aqui, para não dar infiltração. Aqui eu estou utilizando, para facilitar a aplicação, o nivelador autoadesivo de pastilha da Bumax. Por que que eu estou usando esse nivelador aqui? Porque ele é muito mais prático do que nós colocar a pastilha diretamente na parede. Por quê? Porque a argamassa, ela trabalha de ficar afundando a pastilha, entendeu? Se você não tiver muita prática com o nivelador, fica bem fácil a aplicação. Você pode fazer os recortes com a tesoura, onde tem recorte, e você vai colocar ele colado na pastilha, beleza? Esse aqui é da Bumax, ele é o único que tem esse sistema autoadesivo para você colar na pastilha, então ele é muito mais prático. Vou mostrar para você como é que funciona. Bem fácil de utilizar. A pastilha, ó, ela vem assim, ó, ela é muito difícil. Só quem tem muita experiência e quem é profissional consegue. Com o nivelador você consegue assentar você mesmo sozinho, sem ter muita prática, ó. Então vamos fazer aqui, ó, vamos tirar, né, esse plastiquinho, que é a proteção aqui da parte de baixo da pastilha. Tá, beleza? Lembrando você que a pastilha, ela aceita os recortes e também o nivelador. Vou colocar aqui, ó, vou cortar aqui o plástico, o pacotinho aqui. Esse nivelador você encontra aí nas principais lojas aí de materiais de construção, no Mercado Livre. Para você obter mais informações sobre o produto, entra aí no site da bumax.com.br. Lá vai ter bastante informações sobre esse produto e outros produtos da Bumax. Olha que legal. Você vai tirar essa proteção, esse papel. Ó, ele é adesivo, ó, tá grudando no meu dedo aqui, ó. Ó, você vai colar agora aqui na pastilha. Divide certinho o centro. Colou bem. Ó a estabilidade que dá na pastilha. Agora olha sem. Olha como é que fica. Então muito mais fácil. Vamos partir para a aplicação. Galera, a argamassa para você fazer o assentamento é a mesma que você vai fazer o rejuntamento. Essa argamassa aqui, ela é 2 em 1. Ela você aplica, né, e depois você rejunta com ela mesmo. Passar a massa aqui na parede, ó. Tem que passar bem nos cantinhos aqui, ó. Ó, meus amigos, como é que é firme, ó. Se fosse sem o nivelador, ó, ó como é que fica. Você tem que pegar bem aqui, ó, e soltar bem devagarzinho. Como a argamassa é grossa, aí o que que acontece? Fica tudo torto aqui as pastilhas, se você não tiver experiência. Então o nivelador, ele veio pra ajudar você que é iniciante aí, que é mais praticidade, ó. Olha, ó, fica bem firme, ó. Ela não afunda, ó, porque o nivelador, ele dá mais firmeza aqui na nossa pastilha. Eu utilizo essa desempenadeira aqui, né, de borracha, para não danificar a pastilha, para nós acertar aqui. Tem que deixar aqui as juntas aqui parecida com as da pastilha mesmo. E logo em seguida você já tem que vir entrando com o rejunte. Então segue a sequência do vídeo aí que você vai ver depois o resultado final aqui quando nós terminar aqui esse pedaço. Que eu vou revestir só essa parte aqui, ó, que é a parte onde molha muito. Beleza? Fique ligado aí então. Já já eu volto com a finalização aí do vídeo, mostrando pra você como é que ficou aqui o nosso assentamento de pastilha, beleza?
Bom, meus amigos, estamos aqui continuando o nosso vídeo. Já terminamos aqui a instalação das pastilhas, ó. Olha o resultado. É, como você viu na sequência aí, né, do vídeo, nós utilizamos o nivelador, ó, da Bumax. Esse aqui é um nivelador autoadesivo para pastilhas, né? Ele já é adesivo, aí facilita na hora da aplicação. É, se você querer adquirir ele, é só dar uma pesquisada aí no Google, no site da Bumax, que você vai encontrar. Tem no Mercado Livre também. Aqui nós fizemos essa instalação de pastilha, porque aqui é uma área molhada, né? Que tá o tanque, máquina de lavar. Daí fica bom agora. Antes estava no reboco, aí pegava muita umidade. Então isso aí, esse é o resultado, ó. Só você seguir certinho as nossas dicas aí do vídeo. É, usar a argamassa, essa argamassa que já assenta e já faz o rejuntamento. Utilizar o nivelador aqui. Sem o nivelador é muito difícil, aí é só para profissionais mesmo. Mas com o nivelador aqui é bem mais fácil, qualquer um pode fazer a instalação, beleza? Então, se você gostou do vídeo, deixa o seu like aí, compartilha com seus amigos nas redes sociais esse vídeo. Vamos ficando por aqui então, né? Fique na paz, meus amigos, e até o próximo vídeo. Fui!